E aí, meus amores, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui para o nosso canal. E sim, gente, eu tô com a mesma roupa do vídeo anterior, porque é no mesmo dia, tá? E aí, meu celular tá carregando. Gente, como vocês sabem, eu faço vídeo no meu celular, ele não é muito bom. E eu tenho que gravar e já postar pra liberar a memória aqui, né? E hoje é o dia dos namorados. Aí eu vou fazer aqui um jantar romântico com tudo que tem em casa mesmo, assim, sabe? E, gente, esse vídeo é uma collab com a minha amiga Rânia Martins, Mamãe aos 16. Eu vou deixar o link do canal dela aqui na descrição e também nos comentários, tá? Pra vocês ir lá, se inscreverem, fala que foi por mim, tá bom? O canal dela é maravilhoso, ela faz vídeo de rotina, cuidado com os filhos, assim, o dia a dia tudo de uma mamãe, né? E eu vou deixar, já falando aqui, lembrando, o link aqui embaixo. É o nosso. A nossa collab é um jantar romântico com o que tem em casa, né? Porque a gente tá sem money e aí não dava pra fazer um jantar assim, sabe? Comprando várias coisas. Então vai ser um jantar super simples. Eu vou resumir aqui pra o vídeo não ficar muito longo, tá? E eu vou fazer um jantar aqui simples. Meu marido foi lá embaixo pegar uma cerveja pra ele. Ele não ia estar de folga, então ia ser um jantar surpresa. Como ele tá em casa, ele tá sabendo. Só que ele não tá sabendo do presente, né? Aí eu comprei um presente aqui pra ele. Bem simples, gente, porque nessa crise a gente não tem dinheiro, né? Ó, tá aqui o presente. Eu vou deixar ali no sofá. Quando ele chegar, a gente vai ver a reação dele. Quem já é inscrito há algum tempo aqui no meu canal sabe que. Olha a bagunça ali. Sabe que meu marido, ele não tem muita reação dessas coisas, não, viu, gente? Então, ignore. Eu vou deixar ali no sofá. Quando ele chegar, vai ter o presente ali, tá? E aí eu vou começar a gravar o nosso jantarzinho, tá bom? E vai ser bem simples mesmo, gente. Só pra não passar em branco. E eu não vou filmar tudo, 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 tudo pra não ficar longo, que já tá longo. E desde já, já peço aí o seu gostei, tá? Se inscreve se não for inscrito, comenta bastante aí, compartilha, fala aí o que que você ganhou de presente. Se você tá namorando, se tá solteira, se tá casada, comenta aí embaixo, tá bom? Pode, é seu! Acender aqui porque tá sem flash. Não sei se vai servir, não. Se não servir, você troca. Eu não sei se vai gostar também. Isso aqui é um presente que você já estava precisando, né? E a camisa que você gostou não tinha mais lá, tá? Mas você nem viu direito? É, mas tem que ver assim se serve. Que pressa é essa? Moça, é as costas. Você acha que serve? Depois você vê direitinho o short, tá? Eu comprei maior. Gostou dele? Se tu não tiver gostado, dá pra trocar lá, viu? Só não tirar a etiqueta. Te amo. Gente, perdoa meu marido, que ele é muito tímido, tá bom? Ele tem muita vergonha, principalmente que eu tô filmando. Gente, eu tô com a pele oleosa. E ele tava com pressa, porque ele foi comprar a cerveja e esqueceu o dinheiro. Cara, que mico. E eu tô aqui, ó, minha cozinha. Eu tô dando um jeito aqui na mesinha pra ficar só duas cadeiras, sabe? Ficar aquela coisinha legalzinha, ó. Não vou virar a câmera, vou só mostrar, tá vendo? Deixei as cadeiras atrás. Deixei só essas duas, ó. Deixei essas duas assim. Opa! E agora eu vou limpar, dar uma ajeitadinha aqui. E adiantar aqui o nosso jantar, que é super simples, é rapidinho. Gente, é que chegou uma mensagem aqui, eu tava afastando assim. Meu marido não sabe disfarçar. Queira eu que não saiba. Eu dei o presente dele agora, né? Aí ele foi lá embaixo, falou que ia pegar a cerveja, só que não consegui pegar porque a fila tava enorme, não sei o quê. Ele nunca tem dessas. Aí agora ele desceu, mas eu tenho certeza, quase certeza, gente. Gente, se eu não ganhar um presente, eu fico com raiva. Mas não é por causa do presente, não. É porque eu tô achando que ele foi buscar um presente pra mim. Porque ele tá muito estranho. E se for, eu vou filmar, né? Vou esperar ele chegar. Aí eu filmo pra vocês. Se eu não ganhar presente, aí eu vou chorar. Mas não é por causa do presente, gente. Vocês estão entendendo, né? É porque eu tô crente que é. Oxi, sei lá. Eu achei que tava filmando, gente. Eu não falei. Isso tudo? É,
Fala, e a declaração? Ah, não precisa. Nada? Na frente de todo mundo, não vai declarar nada. É. Nossa, nem eu te amo. Mas se você falar. Tá, eu te amo. Ave Maria. Que é isso aqui? Não, pega. Que é isso? Tanta. Meu Deus do céu! Hoje é um dia especial, vamos celebrar o nosso amor e tudo de maravilhoso que temos vivido. É mesmo. Ai, amor, dá um cheiro. Que lindo, gente, olha, nem ele sabe o que é direito, né? Ai, amor, puxa aqui, gente. Ah, meu Deus, amor, você se superou. Caraca. Eu não vou ter coragem de abrir isso aqui pra comer o bombom. Nunca. Nunca amanhã eu como. Meu Deus. Ai, me dá outro beijo. Que lindo. Amor do céu. Eu vejo isso aqui direto. No feio. Tô gostando. Me superando. Ai, esse aqui é o quê? Ai, mas bombom. Que a vida seja mais doce que o brigadeiro. Ai, bumbum, aqueles bumbum que eu gosto. Gente, já temos a sobremesa, né? Isso aqui é o quê? Nossa, que tanto presente é esse? Você me ama muito? Esse é o que você vai mais gostar. É o que eu, que eu vou mais gostar? É. Ai, meu Deus. Tchan, tchan, tchan. Tchan, tchan, tchan. Ai. Se vocês verem minha cara, como é que tá? Como é isso aqui? Puxa, como é? Ai, não, ai, os brigadeiros. Não, é que eu não sei como é. Eu achei que era puxando. Amor, é assim ou é só... Como é? É só assim mesmo? Meu Deus do... Amor, você se super... Caraca, véi. Gente, que... Ai, cada um... Gente! Não, amor, é sério. Cada um tem uma mensagem. Você é tudo pra mim. Olha, essa foto aqui já saiu escura, mas é linda. Essa aqui também tem. Peraí, gente. Gente do céu, que o negócio só com a mão aqui é complicado. Mas acho que você tinha que me filmar, não era? Vai lá. Olha que fofo, gente. Ele falou que era o que eu ia mais gostar. E eu amei. Eu tinha que pegar assim, porque eu não tava entendendo. Ó, cada uma foto tem uma mensagem. Por onde eu for, quero ser seu par. Te amarei de janeiro até o... De janeiro a janeiro até o mundo acabar. E cada um tem uma fotinha nossa. E sai a foto, né? Ah, não. Sai não. Ai, meu Deus do céu, amor. Onde quer que eu vá... Quer... Mãe, onde... eu sou péssima pra ler. Quer que eu vá, o que eu faça, sem você não tem graça. Ó, oh, sem eu não tem graça. Tu que tá falando. Cadê? É aqui no último também tem alguma coisa, mas... É que eu não sei abrir aqui, gente, o último. Mas tem uma mensagem aqui. Gente, ah, amor, é assim, ó. Cadê? Puxa aqui, ó, é porque eu não tô sabendo. É, ó, que aqui tem uma... Aqui tá uma mensagem, tá vendo, ó? I love you. Gente do céu. Amor, tira o seu dedo do meio. Aí tem uns brigadeiros, mas eu vou tirar e limpar, porque eu vou guardar essa caixinha pra elas guardar o quê? Ai, gente, olha meu presente, que lindo. Mas bora pro vídeo, senão vai ficar muito longo e vocês não vão assistir, né? Amores. É, ó, eu tenho aqui a metade de uma linguiça, um pedaço de bacon. Eu queria aqueles macarrão, aquele bem fininho, sabe? Aquele espaguete bem fininho, mas não tinha. Ou, quer dizer, eu não tinha aqui em casa. E como... Gente, esse cachorro não deixa eu filmar. E como o vídeo é pra fazer com o que tem em casa, então eu não comprei. Dois dentes de alho. Aí aqui eu coloquei água pra ferver, eu coloquei um pouquinho de tempero baiano, sal e um pouquinho de pimenta do reino pra cozinhar o macarrão. Aqui nessa... Ui, tá um pouquinho quente. Aqui nessa panela eu vou fritar o bacon e a linguiça. Aí quando eu já... Pra o vídeo não ficar muito longo, tô repetindo isso muito, né? Eu vou... Quando eu já tiver cozido o macarrão, quando eu já tiver frito a linguiça e o bacon, que eu já tiver... É, temperando aqui, aí eu volto pra mostrar pra vocês. E além disso, meu celular tá carregando, tá? Já deixa o seu joinha aí, tá bom? Ah, e ativa o sininho se não tiver ativado ainda. Gente, eu acabei de tomar um banho. Aí tá aqui, ó, o macarrão já tá cozido. O bacon, deixei ele bem crocantezinho mesmo. E eu coloquei um pouquinho de manteiga. E vou jogar o alho aqui na panela. Todo o alho.
E quando ele dourar, aí eu vou jogar o macarrão, tá? Nossa, sobe um cheiro. Eu não coloquei azeite porque a minha prima, ela tá estudando nutrição, né? E ela falou que azeite não é pra colocar assim. Azeite é pra comer cru, sabe? Não frito, assim. Aí eu vou deixar dourar um pouquinho, assim, só pra ele ficar molinho e um pouco crocante, que eu gosto do gostinho do alho. Olha, o alho já dourou. Eu acho que meu macarrão ficou um pouquinho oleoso. Eu não gosto assim, mas fazer o quê? Aí eu vou mexer ele aqui um pouco, aí depois eu volto, porque tá muito ruim pra mexer com a mão. Eu mexi aqui, eu coloquei meia caixinha de creme de leite, coloquei só metade, por causa que é pouco macarrão, né? Eu queria o zero lactose, que ele fica mais gostoso, mas como não tinha, e mais uma vez falando, era pra fazer com o que tivesse em casa, então eu fiz assim. Aí eu vou deixar, vou mexer mais um pouquinho, depois eu vou adicionar o bacon e a linguiça, e vou adicionar uma colherzinha ou duas de queijo parmesão, tá? Queijo ralado. Aí, agora eu só vou voltar quando estiver pronto, tá? O macarrão não era pra ficar assim, branco assim, não. Porque uma vez que eu tentei fazer, foi com zero lactose. E as outras coisas que tinha aqui, tudo aqui foi usado com o que tinha aqui em casa. Só esse champanhe, vinho, não sei o que é isso aqui. Que espumante, não sei o que é. Que eu comprei... É, eu ia colocar a sua pimenta. Que eu comprei, né? Mas eu já tinha aqui, já tinha comprado pra hoje. E a mesa ficou assim, ó. Espero que vocês tenham gostado aqui. Aí agora eu vou chamar meu marido para jantar. Gente, o macarrão, apesar de ter sido uma coisinha bem simples, bem básica, só com as coisas que tinha aqui em casa mesmo, eu amei, amei mesmo. Tá muito gostoso, não é porque eu que fiz. Quem sabe, quem me conhece sabe que eu não gosto muito da minha comida, mas esse tá bom. E decoração foi tudo simples. Aí eu coloquei essas velinhas aqui, ó, só pra enfeitar mesmo, que é decoração, que elas é do aniversário de namorado do ano passado. E... eu ia fazer sobremesa. Eu ia fazer sobremesa, só que aí tinha esses bombonzinhos aqui, né? Que meu marido me deu. E aquelas trufas. Ou, aqueles brigadeiros. Aí eu acabei que não fiz sobremesa, né, gente? Já tem bastante doce e tal. Aí, eu não fiz. Vou terminar de jantar aqui. Espero muito que vocês tenham gostado, tá? Vai lá no canal da Rania Martins, tá? Se inscreve lá, se inscreve nesse canal também. Vamos bater nossa meta de 1000 inscritos. Eu não sei se todos os áudios vai sair bom, porque meu celular tá carregando, aí eu tenho que ficar tirando. Aí eu não dá tempo ficar olhando vídeo por vídeo, porque quem sabe, quem me acompanha sabe que meu celular tá com problema, né, gente? Então, mesmo assim, fiz com muito amor e carinho. Tchau, até o próximo vídeo.